pagar o Xian. É. Vamos aproveitar que nós estamos falando de caminhoneiro aqui, tocando umas modas boas. Diz que a senhora toca aquela moda quarto centenário que é boa. Vamos pedir do Marizão. Faz aí, vamos lá? Vamos pedir do Marizão pra ela gravar. Marizão, vai lá. Marizão. Ei, segura, Gauchinha.